Tchê Produções. Qualidade e tecnologia. Boa noite, primeiramente, né? E a Deus, que nosso Pai. Primeiramente, quero agradecer também o nosso prefeito, o Rogério, e o presidente da Câmara, Luzinho, né? Que sempre teve que acreditar no nosso trabalho. Graças a Deus, já faz uns 6 anos que eu venho aqui meio direto, sabe? E agradecer também a Daiane, que eu fui contratado por ela e pelo nosso prefeitão aqui de Itacuru. E o rodeio aqui tá muito bonito, né? Tá um celeiro de peão aqui, uma boiada boa. E graças a Deus nós estamos indo tudo certo. E hoje é o encerramento, né? Sai de 10 finalistas, sai 5 na final. Olha, tá de parabéns o nosso prefeito aqui, porque não é fácil fazer uma festa no portão aberto, hein? E o cara tem que tirar o chapéu pra ele mesmo. E graças a Deus a festa do cara tá muito bonita. Só que tem que agradecer mesmo, né? Porque a festa tá de parabéns. E agradecer a todo o povo de Itacuru, que é um povo que sempre acolheu nós, né? Com braços abertos e estamos juntos. E se precisar de mim, estou sempre às ordens.